estamos de volta. Pra quem não conhece, sou Lobo Robato. Esses caras doidos, caras malucos, usam máscaras e... tomam suplementos. E aí, Robas? E aí, como é que vocês estão? Hoje eu vou fazer assim, eu vou fazer um apanhado das perguntas que eu mais recebo, né? Aliás, uma pergunta que eu mais recebo nas redes sociais, tá? Que é simples, é o seguinte: Maromba, como é que você consegue ganhar tanto suplemento, né? Você consegue ganhar tanta coisa dos patrocinadores, dos parceiros, enfim, dos amigos, e você simplesmente é um cara que tem, que usa máscara e tem um canal no YouTube? Não tem mistério, Marombada. Eu resolvi fazer esse vídeo porque, assim, quem me conhece, quem sabe, né, me conhece no meu dia a dia e tal, tem muita curiosidade sobre isso, né? Fala assim: pô, Maromba, fala aí, qual o caminho das pedras? Não tem segredo, Marombada. No YouTube, você tem diversos canais, obviamente, né? E vocês podem observar que cada pessoa voltada pro seu ramo, ela investe naquilo ali. Se é um vlogueiro, né, é um youtuber voltado para mecânica, para carros, ele vai mostrar o dia a dia dele, ele vai, né, mostrar alguma curiosidade e tudo mais. Isso gera visualizações, obviamente gera um número de inscritos, né, inscritos e posteriormente visualizações, e isso chama a atenção dos parceiros, dos patrocinadores. Tá? Eu já fiz um vídeo aqui no canal, na época da série De Carona com Maromba, em que eu expliquei algumas coisas que eu fazia na época, né, para atrair, vamos dizer assim, para entrar em contato com esses parceiros. Mas o que acontece? Muita gente, infelizmente, tem a ideia de que simplesmente vai ligar uma câmera, vai ficar na frente dela, vai falar algumas coisas, vai fazer um vídeo por mês, um vídeo a cada dois meses, e vai chover patrocínio. Tá? Por que eu estou falando isso? Porque se enquadra bem no meu caso aqui, no caso dos suplementos. Vocês têm observado que o canal, ele tem mudado dos tempos para cá. Tá? Eu me adaptei. O YouTube mudou o logaritmo, mudou a questão da contagem. E muita coisa mudou para nós, youtubers. Então eu acabei me adaptando. Eu passei a ouvir mais o que vocês falam. Tá? O que mais vocês querem? Ah, Maromba, eu quero sorteio. Corri atrás, fui com os parceiros, fui com a Growth, peguei os produtos da Growth e fiz o sorteio. E tá dando certo, né? Vocês estão me dando um retorno muito legal. Então essa é a grande dica. Tá? Eu não tem mistério realmente. Eu até pensei em fazer uma série, tá, de dicas de como criar um canal, um canal de Maromba, enfim, né, um canal, para que vocês também tenham essa experiência. Né? E como tudo aqui no canal, eu pergunto para vocês. Né? Vocês têm interesse nisso? Vocês querem que eu faça essa série? Porque acontece, nós estamos encerrando agora a série do suplementeiro. Só falta mais um vídeo, já está na parte de edição, eu vou passar para vocês. E pensei seriamente em iniciar um novo canal não, esse aqui já me dá muito trabalho, que é novo canal não, vou ficar doido. Não, é uma nova série, né, uma nova série, e trocar uma ideia com os parceiros, com os amigos. Veio essa ideia de mostrar, ensinar para vocês, dar algumas dicas de como criar um canal aqui no YouTube, que seja Maromba, voltado para essa área, tá? Mas de antemão já alerto vocês, não é fácil. É uma coisa que exige muita dedicação, vocês observam, vocês sabem aqui, eu estou tentando aumentar o número de vídeos, né? Estou gravando de manhã, de tarde, de madrugada, a hora que dá. Isso aqui, para mim, é muito prazeroso, tá? É uma diversão. Não vou ser hipócrita, não vou dizer para vocês que eu não ganho dinheiro com isso. Muito pelo contrário, vocês viram a série aí dos suplementeiros em que eu dei as dicas para vocês, entre outras coisas que eu ganho aqui no canal. Então, o que eu quero passar para vocês é justamente isso. Se vocês têm realmente a intenção, se vocês estão com a intenção de criar um canal, seja para ter uma renda extra, seja por hobby, por diversão, ou até mesmo porque vocês têm interesse em entrar no YouTube, ter um canal, não sabe ainda, né, qual é o tema, vocês têm que ter paixão por isso. Tá? Vocês realmente têm que se doar, vocês têm que gostar disso. Por que eu estou falando isso? Porque eu sou um cara,
Você já acompanha, quem acompanha o canal sabe, né? Eu sempre faço questão de falar, ó, estamos aqui olho no olho, tete a tete, o foco vai desfocar, agora vocês não vão olhar nada do meu olho, mas... mas eu sou um cara fanfarrão, um cara que gosto, né, de sempre que possível descontrair e passar informações para vocês. Essas informações nem sempre são bem vistas por diversos ramos da sociedade, né? Seja aí a mídia, algumas classes profissionais, enfim. Mas eu passo para vocês a minha humilde opinião, como eu sempre falei aqui, né? Então é isso que eu pretendo passar, pretendo mostrar para vocês, caso a grande maioria comente aqui embaixo, fala que realmente quer essa série, é passar a dar uma dica para vocês de como montar um canal no YouTube com qualidade, né? Obviamente, como se portar na frente de uma câmera, o que que a pessoa que está assistindo do outro lado, está vendo, ela espera de você, ela quer, né? Quais são os anseios, quais são os anseios? Essa agora até me senti importante, vou até colocar aqui, até me senti importante. Então, quais são realmente aí, o que vocês estão procurando? Né? Então, para isso, eu vou fazer aí essa série e vou mostrar para vocês. Mas assim, só para iniciar, para vocês terem uma ideia do que eu pretendo fazer, quando se trata de suplementos, quando se trata de parcerias, né? Por que eu ganho tanto suplemento, vocês têm que levar em consideração que vocês têm que procurar. Tá? Os parceiros, eles vão te procurar a partir do momento que você tem um certo número de inscritos, um certo número de visualizações. Eles vão procurar, mas não cai do céu. O que que eu quero dizer isso? Você tem que mostrar para o seu parceiro, você tem que convencê-lo o porquê que ele vai fazer essa parceria. Entendeu? É a principal. Não adianta o maromba pegar um celular, porque a grande maioria faz isso, pega um celular. Aí já começa a filmar ali. Ah não, meu celular é um iPhone, é HD. Aí não sabe filmar, fica balançando. Ah não, vou fazer um IJ. Vou dar uma, né? Vou tal, aí fica filmando o pé. YouTube não é history de Instagram. Não é Snapchat. Vocês têm que aprender isso. Tá? Eu tô vendo alguns canais que estão pegando alguns vídeos e tal, montando. Né? O caso do Scarpelli, por exemplo. O Scarpelli falou, não quero fazer vídeo mais. Mas ele tem um history lá. Aí o canal vai lá, pega o history dele e forma um vídeo fazendo. Não, YouTube não é isso. YouTube é criação de conteúdo. É você mostrar para os seus inscritos, mostrar para os seus parceiros, que seja, o que você veio, né? Qual é a sua proposta. Ah não, a minha proposta do canal é falar sobre suplementos. Então eu vou pegar o suplemento e vou mostrar para vocês. Vou falar, olha, tomei, aconteceu isso, isso, isso. Esse suplemento tem isso, isso, isso. Então, é passar essa informação. Isso é o que atrai os marombas, no caso aqui do canal, entendeu? Então, em resumo, de forma rápida, para concluir, que o vídeo já está muito longo, vocês querem um vídeo, vocês querem uma série com relação a isso, eu vou fazer, tá? Eu tenho recebido essas perguntas, principalmente de atletas, muitos atletas falando, pô, maromba, eu sou estreante, não, já sou, né, já tô aí, eu não tenho patrocínio, eu não tenho suplemento, eu não tenho, sabe? E você é um cara que tá aí e tal, tá ganhando suplementação, porra, quem dera que eu recebesse. Daí eu tive essa ideia, né? Conversando com os parceiros, com os amigos, respondendo essas perguntas, dando essas dicas, falando, você é um atleta? Corra atrás, parceiro, corra atrás, faça por onde. Você tem um shape maneiro? Pô, Instagram, YouTube, faça com que o parceiro, o patrocinador, te veja. Chame a atenção dele. Existem várias formas. E daí vem as dicas, vem aí os caminhos, o caminho das pedras. Beleza? Então é isso aí. Um videozinho para responder vocês o porquê que eu ganho tanto suplemento. Não tem segredo, marombada. Eu faço o que eu gosto, respondo a perguntas de vocês e com isso, consequentemente, faço um trabalho, acredito que um trabalho bacana, um trabalho legal. Estou tendo esse respaldo, estou tendo essas respostas. Respaldo. Ah, mais uma, hein, marombada? Hoje eu tô demais. Eu tenho essa resposta de vocês e, em consequência, eu tenho o retorno, eu tenho aí as parcerias. Beleza? Então é isso aí. Espero ter respondido a pergunta de vocês.
Caso vocês queiram, vou fazer mais vídeo, vou fazer aí a série e aí a gente troca mais ideias. Posta aqui embaixo a dúvida e nós vamos aprendendo como sempre. Beleza? É isso aí. Quem gostou? Yes! Aba da água, aba da água. Daqui a pouco eu vou ser patrocinado pra empresa de água, hein? Empresa de água, vai mandar um galão pra mim. Saúde, mano. Essa tá gelada, tá até suando. É isso aí, Brombado. Quem gostou já sabe. Dá aquele joinha. Confira os canais. Compartilha esse vídeo, né? Pra quem tem interesse aí. Talvez um atleta, um parceiro, um amigo de você. Se inscreva no canal e logo nos encontraremos com mais dicas, mais novidades e muito mais caminho das pedras. Desse mundo marombástico tanto nós temos.